Olá, gente, a paz do Senhor, estamos aqui para mais um vídeo e nesse vídeo de hoje eu trouxe a Sofia Hadassah. Muito bem, eu trouxe a Sofia porque o vídeo vai falar sobre as emoções, isso, sobre as carinhas de sorridente, de alegre, de triste, de bravo, né? Então nós vamos fazer esse vídeo, por isso que eu trouxe ela. Então vai logo dando seu joinha, compartilhando, se inscrevendo e é isso aí, vamos lá para a musiquinha. Cara de que, todo mundo vai fazer. Cara de que, cara de que, cara de que, todo mundo vai fazer. Cara de bravo, é o que vamos ver. Cara de bravo, todo mundo vai fazer. Continua fazendo. Pam, para, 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 para. Cara de inteligente, é o que vamos ver. De inteligente todo mundo vai fazer e continua fazendo. Para, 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 para. Cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer. Cara de medo, é o que vamos ver. Cara de medo, todo mundo vai fazer e continua fazendo. Cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer. Cara de apaixonado, é o que vamos ver. De apaixonado, todo mundo vai fazer e continua fazendo. Para pam pam, cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer. Cara de dor de barriga, é o que vamos ver. Dor de barriga, todo mundo vai fazer. Continua fazendo. Cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer. Cara de sono, é o que vamos ver. Cara de sono, todo mundo vai fazer. Param, pam, pam, cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer. Cara de estátua, é o que vamos ver. Cara de estátua, todo mundo vai fazer. Só mexe quando a música tocar. Cara de alegria, é o que vamos ver. De alegria, todo mundo vai fazer. E todo mundo dançando. Até o próximo vídeo, tchau, tchau. Beijinho.